Hoje, a Alemanha é assim. É um estado federal composto por 16 estados: Berlim, Hamburgo e Bremen, com seu enclave portuário de Bremerhaven, são chamados de Stadtstaaten, que significa cidades-estado. Já os outros 3 estados são chamados de Flächenländer, que significa estados territoriais. Esses incluem 3 especiais: Baviera, Saxônia e Turíngia, que se autodenominam Freistaaten, que significa estados livres. Acho que o termo surgiu quando a Alemanha passou de império a república em 1919. Creio que muitos estados usavam esse prefixo na época. A maioria abandonou desde então, mas esses 3 mantiveram. E então, falando de nomes, como cada um desses 16 estados recebeu seu nome, é isso que vamos descobrir hoje. Vamos começar por Berlim, a capital, um dos 3 estados-cidade. O nome Berlim tem suas raízes em um antigo termo eslavo ocidental e pode estar relacionado ao radical do antigo polábio berl ou bierl, que significa pântano, referindo-se ao terreno da região. A germanização típica para sufixos de nomes de lugares de origem eslava inclui e au, its, wits, wits, ou ish, ou até mesmo an como sufixo, e esse parece ser o caso aqui. A etimologia popular, no entanto, colocou um urso no brasão da cidade, como se o nome tivesse derivado de Barling, que é um diminutivo de bar significando urso. Depois temos outro estado começando com B, Bayern, que em inglês chamamos de Bavaria. As origens etimológicas do nome bávaro vêm do norte do Danúbio, originando-se da tribo celta, os boios, que viveram lá anteriormente na história. Essa tribo também está ligada à origem do nome Boêmia. Há 2 derivações principais desse termo, uma de vaca e outra de guerreiro. Os boios seriam, assim, ou o povo pastor ou o povo guerreiro. Em inglês dizemos Bavaria, em alemão eles chamam de Bayern. Acredito que a origem seja a mesma, mas me corrijam se eu estiver errado. Indo agora para uma das 3 Saxônias da Alemanha, nem Saxônia nem Baixa Saxônia. Esta é a primeira da lista. O nome Saxônia em si deriva da confederação germânica de tribos chamadas saxões. Antes do final da Idade Média, havia um único ducado da Saxônia. O termo Baixa Saxônia foi usado após a dissolução do ducado tribal no final do século XIII para distinguir as partes do antigo ducado, governadas pela Casa de Welf do eleitorado da Saxônia, por um lado, e do Ducado da Westfália, por outro. Em seguida, vem Baden-Württemberg. O Estado moderno de Baden-Württemberg cobre a área incluída no antigo estado de Baden, o antigo território prussiano de Hohenzollern e Württemberg, unindo assim os 2 nomes. No alemão moderno, Baden é um substantivo que significa provocação, mas Baden, o nome original da cidade, deriva de uma forma plural mais antiga de Bad, que significa banho. Assim como Bad, outros Badens designam fontes termais na Europa Central. As fontes termais de Baden-Baden eram conhecidas pelos romanos como aquae, que significa as águas. A origem do nome Württemberg continua um mistério desde a Idade Média. Linguistas hoje creem que Württemberg deriva do celta Virodunum, que inclui um termo para castelo e talvez se refira a uma fortificação local. E então, Renânia-Palatinado, que também é a junção de 2 nomes diferentes, Renânia é bem simples. Significa terra do Reno, em referência ao rio que atravessa ou passa perto da região. Por sua vez, o nome do rio Reno vem do alto alemão médio Rhin, que por sua vez vem do gaulês Renus, significando literalmente aquilo que flui. Há muitos lugares no mundo com essa mesma etimologia em algum idioma local. Palatinado deriva do latim palatium, que significa palácio. O equivalente em inglês é palatinate, que às vezes é usado para se referir ao Palatinado. A Saxônia saxônica é exatamente isso, saxônica, que como vimos vem do nome da confederação germânica de tribos chamadas saxões. Se quisermos ir um nível mais fundo, como fizemos com o rio Reno, podemos aprender sobre a origem do termo saxão em si, que parece ser derivado do sax, uma faca usada pela tribo como arma. Embora hoje associemos o termo saax historicamente à faca específica usada por esse povo específico, parece que a palavra original era simplesmente o termo que esse povo usava para qualquer tipo de faca pequena ou adaga. O nome Turíngia, ou Turingen,
deriva da tribo germânica Turung, que surgiu durante o período das migrações. É curioso, mas não há registros históricos precisos sobre a origem dessa tribo. Os turíngios não aparecem nos textos romanos clássicos com esse nome, mas alguns sugerem que eles eram remanescentes dos Suebic. Hermanduri, cuja última parte do nome, Duri, poderia representar o mesmo som que Turi, e o sufixo alemão ing sugere um significado de descendentes dos Hermanduri. Como os Hermanduri foram identificados pelos romanos nessa região, é provável que a teoria esteja correta. O próximo é Hessen. A origem do nome do estado aqui parece ser a mesma do anterior, possivelmente derivando da forma plural do nome dos habitantes ou da tribo, os Hessianos. Também existe uma teoria de que o lugar era simplesmente chamado de Hesse e depois mudou para Hessen por causa da forma como os habitantes locais eram chamados. Não há muitas informações sobre esse caso. Se souber de algo, me avise. Então, Nordrhein-Westfalen ou Renânia do Norte-Westfália. Esta aqui consiste na área ao norte do rio Reno, cuja etimologia já aprendemos antes quando falamos sobre a própria Renânia, mas e quanto à Westfália? O primeiro componente do nome vem do proto-germânico Vestra, que significa oeste, enquanto a segunda parte talvez venha do termo proto-indo-europeu PLE, que significa plano ou campo. Portanto, isso poderia significar o campo ocidental ou a planície ocidental. O nome Westfalai foi mencionado pela primeira vez nos Anais Imperiais Francônios de 775 como o nome de uma subtribo dos saxões. Os antigos saxões eram, de fato, divididos em 3 grupos principais: os Westfalianos, os Angrianos e os Ostfalianos. Enquanto as outras áreas ganharam novos nomes, esses mantiveram os mesmos. E falando em Saxônias, a próxima é a terceira Saxônia, Saxônia-Anhalt. Mais uma vez, temos a junção de 2 nomes, sendo o primeiro já conhecido. A segunda parte, Anhalt, vem do castelo de Anhalt, próximo a Azergerod. A origem do nome do castelo é desconhecida. Anhalt foi um principado que existiu há séculos. A fortificação foi construída pelo conde Otto de Ballenstedt, um membro da nobre casa saxônica de Ascânia. Segundo a lenda, o nome deriva do baixo alemão médio Anholt, que significa construído sem madeira. Talvez se referindo ao fato de que a fortificação era inteiramente feita de pedra, mas isso é apenas especulação. Alguns também dizem que viria de um termo do alto alemão médio tardio que significa ponto de parada. O estado que cerca Berlim é Brandemburgo e sua etimologia parece bastante direta, apesar de não ser confirmada, como é o caso de muitos outros nesta lista. Acredita-se que a origem do nome Brandemburgo também seja eslavo ocidental, vindo do termo Braniboru, que significa floresta defensiva ou floresta de guerra. Eu pensava que Berlim tinha se separado de Brandemburgo recentemente, talvez na Guerra Fria ou após a reunificação da Alemanha. Mas acontece que tem sido assim desde 1881, quando, durante o domínio prussiano, a cidade de Berlim foi separada da província de Brandemburgo por razões administrativas. Depois vem Mecklemburgo-Pomerânia Ocidental. Mais um nome com 2 palavras. Vamos conhecer cada uma separadamente. Mecklemburgo vem do castelo Michelenburg, que em saxão antigo significa grande castelo, situado entre Schwerin e Wismar. Hoje, o nome foi modernizado para Castelo de Mecklemburgo, e sua origem é interessante. Um mercador viajante chamado Ibrahim ibn Jakub foi o primeiro a descrevê-lo como Nakonskastel em 965 d.C. 30 anos depois, porém, foi registrado como Mecklenberg ou Michelenburg, que significa grande castelo em saxão antigo, o antigo baixo alemão. Mikil quer dizer grande e Berg, castelo. E, curiosamente, o nome original do castelo provavelmente era Veligrad ou Viligrad, que também significa grande castelo, mas no dialeto eslavo palaviano, que era falado anteriormente na região. Quando se trata de Vorpommern, parece significar próximo à Pomerânia, sendo Pomerânia uma região histórica do Império Alemão, parte da qual agora faz parte da Polônia moderna. O prefixo alemão Vor denota uma localização próxima. O próprio nome Pomerânia deriva das línguas eslavas ocidentais. O prefixo po significa ao longo ou em, e a palavra base mor significa mar. Então, juntos, Pomor significa terra junto ao mar. Depois temos a segunda cidade-estado, Hamburgo,
que vem da primeira construção permanente no local da cidade moderna. Era um castelo que o imperador Carlos Magno ordenou construir no ano 808 como defesa contra incursões eslavas. Berg era uma palavra usada para castelo ou forte, enquanto a origem do prefixo rama permanece um tanto incerta. A explicação mais provável é que venha de um antigo termo em alto-alemão, Ram, que significa curva ou ângulo, referindo-se ao formato do castelo ou ao formato da área onde ele foi construído. Na verdade, a área onde ele foi construído é um pântano entre o rio Ulster e o rio Elba, então talvez fosse o ângulo em que os dois rios se encontravam. E quanto a Schleswig-Holstein, de novo, são nomes de duas regiões unidas. Ambas as áreas foram dominadas pela Dinamarca e por isso têm origens ligadas a termos dinamarqueses. Por exemplo, Schleswig recebe seu nome de Schlei, um braço de mar do Mar Báltico. O braço de mar recebe seu nome do dinamarquês antigo Slei, que significa águas lamacentas, e do termo Vik, que em nórdico antigo e em dinamarquês significa baía. Schleswig ou Schleswig, portanto, significa Baía do Schlei. Enquanto o nome Holstein vem dos Olsetai, outra tribo saxônica mencionada por Adam de Bremen como vivendo na margem norte do rio Elba, a oeste de Hamburgo, o nome significa habitantes da floresta ou moradores das colinas. Depois há o Saarland, que com o sufixo land significa terra do Sarre. Recebe esse nome por causa do rio Saar, um afluente do Mosela, que por sua vez é afluente do Reno e atravessa o estado de sul a noroeste. Embora seja um pouco maior do que a área combinada das três cidades-estado, o Sarre é de longe o menor dos estados territoriais. O nome Saar vem da palavra celta Sada, que significa rio corrente. O nome romano do rio também era Saravus, já uma adaptação do termo celta original. E finalmente a terceira cidade-estado, Bremen. O nome do lugar, como muitos outros aqui, vem do antigo saxão, especificamente da palavra bremo, que significa borda. Refere-se à sua localização na margem de um rio. Uma curiosidade é que a palavra do antigo saxão veio, por sua vez, do termo do antigo nórdico barmr, que significava borda, e é o ancestral comum da palavra inglesa moderna brim, que é muito parecida com Bremen. Então essa é a origem e o significado, basicamente a etimologia de cada nome de estado alemão. Muitos deles são combinações de dois nomes diferentes de regiões englobadas pelas atuais fronteiras estaduais, muitos são nomeados em homenagem a rios locais, e muitos outros têm nomes derivados de termos do saxão antigo ou dos próprios saxões, se não de alguma das outras tribos locais que viviam nessas regiões, com exceção daqueles que ficam mais a leste, que recebem seus nomes das adaptações alemãs de termos eslavos. Você discorda de alguma dessas definições ou tem alguma informação adicional ou correção sobre alguma delas? Me avise nos comentários junto com suas sugestões de qual país eu devo fazer em seguida um vídeo sobre a etimologia das regiões. Obrigado por assistir, inscreva-se para os próximos vídeos e até a próxima para mais conhecimento geral.